tá a campanha tão bela.
estão conosco, eu acho que não compreendem aos dois. Então, a equipe vice-campeã da campeão de 15. Maravilha, foi o segundo que ficou em casa também, sub 17, campeão. Então, mais uma vez, quero agradecer a todos que vieram assistir o jogo hoje da final, ao meu time, que mais uma vez foi campeão. Agradecer a todos os atletas por mais uma conquista, Sementes do Futuro foi campeão indiscutivelmente, o melhor da competição. Foram 21 gols a nosso favor e apenas um contra. Então isso demonstra o nosso trabalho e o reconhecimento de toda essa garotada aí que realmente investiu, colocou em prática tudo aquilo que a gente ensinou e a gente fica orgulhoso. E tem muitos futuros aí promissores. A gente espera aí treinar com mais vontade para as próximas competições. No mais, agradeço a todos os organizadores.